Olá, sou Matheus Lira e essa apresentação é meu trabalho de conclusão sobre acidentes automobilísticos nas rodovias federais brasileiras. Existem os relacionamentos entre as 10 dimensões que se identificam com o fato acidente, e a forma como foi feita a injeção de dados no Power BI foi por SQL Server, on-premise no próprio computador, e há um vídeo curto explicando como isso foi feito nos próprios materiais. Nessa primeira visão mais estratégica, temos um número total de acidentes ocorrido entre 2020 e 2021 e alguns indicadores-chave que poderão nos ajudar a identificar o acidente de forma macro. Podemos observar as principais causas de acidente, onde elas ocorrem e em que mês elas ocorrem com a maior frequência, além de ver na mesma tela quais são as causas que mais geram uma quantidade maior de vítimas. Nessa outra tela, temos a análise mais temporal, podendo avaliar em que momentos acontecem mais acidentes e em que dias da semana acontecem tais acidentes, além de verificar em que fase do dia acontece aquele acidente. Podemos filtrar os acidentes pelos estados em que eles ocorreram para fazer uma análise um pouco mais detalhada também. Na última tela, temos um detalhamento do acidente em si, falando sobre como era a pista do acidente, qual foi o tipo do acidente, se foi uma colisão frontal, traseira. Podemos observar, por exemplo, que se for uma pista simples, a taxa de colisão frontal é muito mais alta do que a mesma taxa de colisão frontal numa pista dupla. Também podemos filtrar aqui por BR, para avaliar qual BR está precisando de uma atenção maior. Por último, eu vou fazer uma demonstração no código SQL, no banco de dados, para mostrar que os dados foram realmente retirados do SQL Server e que eles funcionam como eles deveriam. Primeiro, vou utilizar uma consulta aqui com select distinct e um anseio distinct para mostrar que os acidentes eles não se repetem, existem todos os acidentes aqui, eles são únicos. 117 mil. 117 mil. Aqui temos as top 10 causas acidentes em ordem decrescente, né? 22 mil falta de atenção à condução, 11.600 velocidade incompatível, 8.800 desobediência às normas, basicamente a mesma coisa aqui, 11.600 velocidade incompatível, desobediência às normas. Quantidade de acidentes no mês de janeiro de 2020. Então vamos para janeiro de 2020. Aqui temos 5.497. 5.497. Tudo ok. Classificação aqui. Dos acidentes, né? Com vítimas feridas 87 mil, sem vítimas 21 mil e com vítimas fatais 8.300. Temos aqui, tirando o filtro, a mesma coisa. Tudo ok. Vamos para a próxima busca. A quantidade de acidentes pelos estados. Então aqui, 15 mil. Minas Gerais, Santa Catarina, 14 mil, né, aproximadamente, que ele faz esse arredondamento aqui. Então, tudo certo aqui também. E agora vamos para a última, que eu escolhi condição meteorológica, quantidade aqui, céu claro, 70.960, céu nublado, 19.300. Vamos lá. Basicamente a mesma coisa. Tudo certo? Então acredito que seja isso. Muito obrigado.